Agora a gente vai falar de PMA, quadrinhos nacionais. Espero que vocês tenham curtido aí a nossa primeira palestra, né? Quero chamar para participar aqui da nossa palestra os nossos convidados, né? Marcelo Cassaro, a gente vai trocar de Marcelo, né? Marcelo Del Greco, Marcelo Cassaro, autor de Olha Danger, roteirista da Turma da Mônica Jovem e milhares de outras coisas por aí, né, Marcelo? Um pouquinho. Samurai nas horas vagas. Hoje você não trouxe a katana. Ainda bem, né? Então as pessoas podem falar livremente com você, tranquilamente. Também não. Então tá bom, obrigado. A Petra Leão Yavir, né? Ela também é roteirista, Maurício Souza Produções, roteirista de quadrinhos, mas está doente, infelizmente, impossibilitada de vir. Oh. Coitada, melhoras pra Petra, né? Esperamos que não seja H1N1, né, Marcelo? Não é. Hoje não. Tá bom, mas a gente continua torcendo, né, Marcelo? Por H1N1. Ah, não. Ah, também não. Não vamos torcer por isso, não. Então, beleza. Para substituir a Petra, eu pedi gentilmente que o Marcelo Campos, que participou da primeira palestra, participasse da segunda palestra. Afinal de contas, Paulo Gustavo não deixou ele falar na primeira palestra, né? Então, Marcelo Campos vai participar da segunda palestra, até porque ele tem um pouquinho a ver com esse assunto, né? Ele é roteirista, ele é desenhista, ele tem uma escola de desenho e roteiro. Ele vai se sentar no mesmo lugar que ele estava antes. Já tá acostumado, já, né? Já é um lugar, né? Já tá quentinho. Pois é. Então, na verdade, essa palestra já sobe um grau, assim, de importância. Porque na primeira palestra, a gente tinha um Marcelo, dois Marcelos. Agora a gente tem dois Marcelos e mais um Marcelo assistindo. Pô, tem mais Marcelo aí? Se chegar mais um Marcelo, pode pedir gol. Ah, tem mais um Marcelo? Porra, tem outro Marcelo ex-JBC ali também. Pode pedir música, cara, é muito Marcelo reunido. Quem mais é Marcelo aqui? Eu não sei o caso de vocês dois. A minha mãe, quando me chamou de Marcelo, foi porque ela viu um filme bíblico que tinha um Marcelo, um legionário romano, que crucificava o homem. E depois... Não, a história é interessante, porque depois ele fica com o manto. O nome do filme era O Manto Sagrado. Então ele ficava com o manto de Cristo e começava a ter visões. E ele acabava se convertendo depois ao cristianismo. Mas aí eu soube disso e falei: mãe, você me deu o nome do cara que pregou Cristo na cruz? Por que não me chamou de Judas logo de uma vez? Né? Boa. Bom, e a gente quer chamar agora também Cajo Pato, um dos vencedores do primeiro BMA. E o Rafael, vencedor do segundo BMA, um dos vencedores. Ganhou o BMA. Primeira coisa, o BMA, eu creio que ele não seja a versão final, né, de uma coisa. Ele tende a evoluir. E eu tenho muita esperança nisso. Mas é, para tudo que tinha antes, é a melhor coisa que surgiu nos últimos momentos aí. Ele vai tender a evoluir, né? Mas eu sabia desde o começo, enquanto as pessoas, os haters, como sempre tem, falam: não, eles dão dinheiro, não dão coisa. Eu pensava: não, mas eu quero uma coisa. Eu quero primeiro saber se é pra eu continuar nessa vibe, ou se vai ser só um hobby. E segundo, eu preciso do meu público. E eu consegui quarto lugar, né? Eu acho que tava muito ruim a minha história. Eu olho pra hoje, eu acho que é artista mesmo, olha. Esse aqui que é o volume 1 que eu já lancei.
Eu já tô achando ele meio ruim. O 2 que eu tô produzindo lá em casa, eu já tô achando ele meio ruim. É, esse, então, esse que você lançou agora pela editora Draco, né? Isso. Que, esse aqui depois é... de ter ganhado o PMA, você foi chamado pela Draco pra publicar o seu personagem. Exatamente. Fui chamado pra publicar. Publiquei o One Shot, o piloto, que foi antes desse aqui. Agora eu publico a série, que é lançada com volumes de 4 em 4 meses, vai ser lançado em volumes. E no site da Draco eles lançam 10 páginas por mês, que já estão aqui, né? No caso, quem compra o volume recebe antes. E vários freelancers. No site você pode ler de graça, é isso? No site você pode ler de graça. Qual que é o site da Draco? É www.dracomics.com.br. Ou acho que é .com. Dracomics. Bom, procura pela editora Draco. Tem um site novo aí, chama google.com. Posso fazer uma pergunta, Lucas? Sabidinho? É uma voz que vem do além. É, né? A periodicidade que você está fazendo os lançamentos dos capítulos. Os capítulos? Isso. Então, são lançados 10 páginas por mês no site da Draco. Só que a produção, eu tô produzindo mais ou menos 20 páginas por mês. Então, tipo, o que tá sendo lançado na Draco é o que já foi lançado aqui no volume 1. E eu espero lançar o volume 2 antes do site chegar nesses 8 partes, né? Que seriam 80 páginas que tem aqui. Então, a periodicidade é mensal com 10 páginas. Valeu. Bacana. E agora vamos falar com os velhotes do lado de cá, né? Você já falou com... Tá bom, desculpa, vamos falar com os Marcelos do lado de cá, né? Já descobrimos que é o nome do cara que pregou Cristo na cruz, né? Já foi um bom... Novidade. Pois é. Eu queria que vocês dois me falassem um pouco como é que vocês veem o mercado de quadrinhos hoje, para quem quer trabalhar no nosso mercado, em relação a... quando vocês começaram. Já vou passar. Bom, eu comecei a publicar nos anos 80. Eu não tinha pretensão de ser desenhista, eu tinha uma banda de rock. Morava no Rio de Janeiro e tinha uma banda de rock lá e... foi meio isso também, foi um concurso de uma editora aqui em São Paulo. Eu comecei a publicar algumas histórias curtas, de histórias de terror, ficção da Nova Sampa. Eram editoras que geralmente eram aqui em São Paulo, né? O mercado era aqui. E achava legal naquela época que existiam editoras, muitas editoras que publicavam quadrinho nacional. A gente era pago por isso, né? Então, por exemplo, eu quando eu comecei a publicar, eu achava bizarro, porque chegava cheque em casa, assim. Eu desenhava, chegava um cheque. Nossa, legal, um cheque. E aí eu comecei a publicar com isso, né? E algum tempo depois eu fui para Abril, né? A gente se conheceu até na Abril, trabalhamos juntos na Abril, nos anos... final dos anos 80, começo dos anos 90, isso. E lá também tinha produção de muitos quadrinhos nacionais, tipo, eram quadrinhos voltados para figuras públicas, né? Então a gente trabalhou em Gugu, Xuxa, Sérgio Malandro, Trapalhões. E foi a partir daí que eu acabei fazendo um teste para as editoras americanas e acabei trabalhando com a Marvel, com a DC, fiquei 20 anos lá. E a gente espera, a gente luta sempre para isso, né? Para que a gente consiga fazer coisas como que vocês fazem. Espaço para o pessoal publicar. É muito difícil a gente publicar. Desde a época que a gente estava trabalhando na Abril, a gente sentia a dificuldade que era a gente conseguir colocar material brasileiro nas bancas concorrendo com o Homem-Aranha. Aí eu falei, não vou lutar mais, vou trabalhar com os caras. Aí fui trabalhar com os caras. Mas a vontade nossa é que exista um mercado de quadrinho nacional, né? Que a gente consiga criar. A Quanta fez a gente está com uma parceria agora com o SESI, que a gente está criando um selo de quadrinhos com o SESI agora, lançando autores nacionais também. Então são coisas assim que a gente vai... mas é sempre meio que esporádico, né? A gente está sempre jogado aí nessa confusão de economia, política, e é sempre
todos os incentivos, todas as tentativas são destruídas por planos de governo, planos de financeiros. E quando a gente acha que a coisa vai... A coisa vai, acontece alguma coisa, dá uma rasteira na gente, né? A gente, por exemplo, muito pouca gente sabe, a gente quase teve uma Marvel Brasil. Na editora Abril, a gente quase conseguiu abrir uma Marvel aqui, produção de quadrinho nacional e tudo. Então são coisas que acabou com o Plano Collor, né? O Plano Collor veio, acabou com tudo. Então é sempre essa coisa da gente vai, tenta e faz e trabalha e vai, acontece alguma coisa e acaba com tudo. Tem muito quadrinho nacional hoje que é publicado de maneira independente, né? Lá na Quanta mesmo a gente tem vários professores que publicam seus álbuns de maneira independente. Eles trabalham com publicidade, animação, esse tipo de coisa, e aí na hora lá eles juntam uma grana durante o ano e publicam seu próprio material, vendem eventos de quadrinho e tal. Acho que nunca teve tanto disso no Brasil, acho que até pelos processos gráficos estarem mais baratos também hoje. Então todo mundo está indo muito para essa linha assim, da autopublicação. Né? Mas a gente pretende, a gente luta para isso. Né? E, bom, agora que ele começou, eu já sei que eu luto. Bom, eu não comecei bem com quadrinhos, meu primeiro trabalho com desenho foi com animação, com Maurício de Souza. Ele tinha uma produção forte de desenhos para cinema. As Aventuras da Turma da Mônica, as Novas Aventuras da Turma da Mônica. Foram vários filmes. E eu fiquei alguns anos lá e depois fui para Abril. Conheci lá o Marcelo Campos. Comecei trabalhando como desenhista, também nesses quadrinhos dos Trapalhões, as Aventuras dos Trapalhões. Depois comecei a ser roteirista. Aí foi interessante porque nessa época começaram a fazer os quadrinhos do Jaspion e Changeman. E eu acabava fazendo os roteiros todos, porque ninguém mais lá sabia o que era o Jaspion e o que era o Changeman. O que é um Changeman? Ninguém sabia o que era isso. Ô, Cassaro, você conhece esses caras aí? Então vamos fazer aqui, tá? Não foi bem assim. Os quadrinhos do Changeman e do Jaspion eram feitos num estúdio externo da Abril. Era uma prestadora de serviço. Acho que chamava Estúdio Velpa. Não tenho certeza se era isso, não. E não eram feitos dentro da Abril. E eu era um funcionário da Abril. E eu era louco para fazer aquelas histórias. Mas eu não podia. Então eu comecei a prestar serviço para o Estúdio Velpa, escondido da Abril. Para fazer as histórias do Jasper e Changeman. Eles pagavam menos do que a Abril, mas eu queria fazer aqueles lá. Então eu fui. Aí o meu editor na Abril descobriu, ficou sabendo. Cassaro, você vai mesmo querer fazer isso aí, né? Então tá bom, a gente faz aqui. Aí trouxeram os títulos para Abril. Eles fizeram Jasper Chainman, depois teve a Heróis da TV, que reunia o Spilvan, o Kamen Rider Black e os Maskmen. O Watson Portela desenhava algumas histórias, a Luíra Mâncio. Tiveram grandes artistas que desenharam essas histórias. E era Cybercops, tivemos Cybercops. Teve a revista do Cybercops. E era engraçado que a gente podia fazer crossover. Então tinha Changeman versus Maskman, tinha Jasper versus Spilva. Tudo que eles não podiam fazer na TV, a gente podia fazer nos quadrinhos. Era muito legal. E depois de um tempo lá, eu mudei para uma editora de videogames, que eu acho que era... Na época se chamava... Era a Scala. No começo era a Scala. Depois os sócios da Scala se dividiram e um ficou com a Scala, o outro começou a editora Trama. Aí trabalhei um tempo com revistas de videogame, inventei o Capitão Ninja, que era um mascote lá de várias revistas. Capitão Ninja ainda volta, espera só. Logo, logo. Aquela... Tem uma revista do Capitão Ninja que eu acho que foi impressa em kriptonita, porque era um papel verde, brilhante. Eu tenho até medo de pegar daquela revista. E nessa época também comecei a gostar de jogos de RPG. De Dungeons & Dragons, GURPS. Aí eu apresentei para a Scala, vamos fazer uma revista especializada em jogos de RPG. E o dono da Scala falou para mim, não.
Aí eu levei na outra editora, vamos fazer uma revista de jogos de RPG. Certo, vamos fazer. Aí foi a Dragão Brasil, ela durou bastante, ela foram mais de 100 edições, foram 91 edições. E levou muito do meu dinheiro. Cadê? Muito do meu dinheiro. Mal aí. Segundo caso, a Voz do Além. Voz do Além. E da Dragão Brasil, ela editora, escrevia, ilustrava, não tinha muito dinheiro, não tinha muito orçamento, então fazia de tudo na revista. E, só que eu gostava mesmo de fazer quadrinhos, mas quadrinhos era caro, era difícil fazer quadrinho autoral. Então primeiro a Dragão Brasil tinha que vender bastante, tinha que garantir aquele segmento, aí eu chegava com o dono da editora, vamos fazer quadrinho? Ele falava, não. Depois de um tempo, então, pô, vamos fazer os quadrinhos. Aí fizemos as minisséries, em 3, 4 edições, deram certo, venderam. Opa, legal. Então acho que agora a gente pode arriscar fazer uma história longa, uma série longa. Eu era maluco para fazer um mangá de verdade, como os japoneses. Um mangá longo, uma história com começo, meio e fim. Tipo, o primeiro mangá que eu li, que pouca gente aqui vai conhecer, chamava Outlanders. Outlanders foi publicado, eu li em inglês, saiu para Dark Horse nos Estados Unidos. Era uma história espacial, era uma história em que você tinha um império galáctico gigantesco que surgiu de um planeta X, um planeta, eles tinham um planeta de origem, aí eles se expandiram por toda a galáxia, aí eles falaram, bom, aqui, esse é um planeta sagrado, nós vamos abandoná-lo, vamos deixá-lo ali porque ele é sagrado, vai ficar para os deuses e ninguém pode chegar perto. Aí o império se expandiu, passaram milhões de anos, eles mandam umas expedições para o planeta sagrado de vez em quando para ver se está tudo bem, aí descobriram que tinha um povinho safado invadindo o planeta sagrado. Opa, não pode, vamos lá exterminar todos. O planeta sagrado era a Terra e o povinho safado era os nós. Porque ao longo de milhões de anos a vida apareceu enfim, para encurtar uma história muito longa, eles mandaram uma frota de 8 bilhões de naves para atacar o planeta, para atacar a Terra. Enquanto isso, na Terra, o pessoal descobriu que a Lua não era um satélite natural da Terra. A Lua era uma estação de batalha que foi deixada para proteger o planeta. Então aqui na Terra o pessoal conseguiu assumir o controle da Lua, da Estrela da Morte, e apontar ela para a frota de 8 bilhões de naves e chafum, pronto, já era, frota de 8 bilhões de naves. Conseguimos! Não, a Lua saiu de órbita e caiu na Terra. E acabou o mundo, fim. Queria fazer uma história assim. História que os personagens morrem e não voltam. História que as coisas acontecem e não é o Clark Kent trabalhando no planeta diário 50 anos. Não, nada disso. Então, voltando lá para os quadrinhos da trama, da editora trama, vamos começar uma história. Nós já tínhamos um material de RPG que depois virou o mundo de Tormenta RPG. E vamos fazer uma história que chamou Holy Adventure. Essa vocês. O mais difícil do Holy Adventure é que eu precisava de um desenhista que tivesse regularidade, que conseguisse fazer uma revista todo mês. E fazendo várias minisséries, já deu pra ver que isso não é pra todo mundo. A gente começa, vamos fazer quadrinho, entusiasmado. Aí o entusiasmo vai acabando, acaba antes do quadrinho. Então aquela minissérie mensal virou bimestral e virou trimestral. E eu precisava de um desenhista que conseguisse fazer uma história por mês. E foi a Erika Oano, que desenhou uma minissérie de Street Fighter Zero. Que pra mim ainda é o Street Fighter mais legal, Street Fighter 03. E ela desenhou. Escondida. Ela desenhou essa minissérie sem furo, sem atraso. Certo, vamos fazer essa outra história aqui. Que tem esse paladino de armadura. Ela odeia desenhar armadura.
Até hoje o Lafayette é uma turma cheia de buraco. E tem isso lá dentro, tem essa elfa pelada, tem esse... Tem o anão. O anão é um anão lagartinho, porque... Porque primeiro eu pensava em desenhar essa história, mas eu não sei desenhar anão. Mas eu sei desenhar dinossauro. Então, o que eu fui fazer com uma sua machine? Devia ter deixado um anão, porque a Erika saberia desenhar um anão. E eu e a Erika fizemos essa história ao longo de quase quatro anos. Essa história acabou tendo muito mais repercussão do que a gente planejava, muito mais. Ficou muito mais conhecida. Por muito tempo ela foi o quadrinho mais longo, o quadrinho juvenil mais longo do Brasil. Nem sei se hoje existe algum outro mais longo. Do história, mangá eu acho que é essa. Tem 42 partes. Do mangá eu acho que é essa. Até hoje. Essa história foi pro Japão, quando o Japão começou, alguns anos atrás, o concurso de mangá deles, o concurso internacional de mangá. A história foi para lá, o primeiro ministro, o ministro das Relações Exteriores, na época, o Taro Aso, que começou esse concurso, ele veio do Brasil, e nós juntamos com ele, entregou um certificado pra gente em mãos, porque a história foi finalista, não foi ganhadora, mas foi finalista, então eu costumo discutir. Quando alguém fala que não se faz mangá no Brasil, eu falo, olha, eu tenho isso aqui assinado pelo primeiro-ministro japonês dizendo que é mangá. Então é. É. Agora eu já falei demais. É legal que ele falou isso na primeira reunião que eu vi. É bom sempre lembrar, né? O pessoal não falar. Pois é. Besteira, né? É, lembrar que é mangá mesmo. É mangá, né? Tem mangá aqui. É, e apesar de você ter falado bastante, continuando com você mesmo. Tudo bem. Marcelo Cassaro foi um dos jurados dessa edição do BMA. Então, eu queria que você falasse um pouco dessa edição do BMA. Olha, foi difícil. Difícil de verdade. Os trabalhos estavam muito bons. Todos muito legais. Eu dava as notas fracionadas, assim. Notas 8.7, porque essa estava 8.6. Isso deve ter dado uma bagunça no final, mas eu vi muita influência, adorei, de Akira Toriyama, muito legal, dos outros mangás da Akira Toriyama, fora Dragon Ball. Akira Toriyama fazia muita coisa muito engraçada. Vi influência de One Piece, eu vi mais humor, vi bastante humor. E tinha o quadrinho de cangaceiro, sempre achei que devia existir um mangá de cangaceiro. Por que que ninguém tinha feito um mangá de cangaceiro ainda? Ah, cangaceiro! E além de tudo, era uma boa história, né? Pois ganhou, né? Nossa, tinha um mangá de cangaceiro, acho que alguns tempos atrás, né? Acho que na editora, a Blue Comics, é uma editora pequena, que é o Bergman. Só que era um cangaceiro meio que onipicizado. Esse do Rafa parece que tem essência mesmo de cangaceiro. Sim. Tem um plot twist bom. Ele me mandou bem antes. Você vê como o mundo dos quadrinhos nacionais é pequeno, né? Todo mundo se conhece. Os Marcelos já trabalharam juntos um tempão. O Kaji, o pessoal do primeiro, conhece todo mundo do segundo. Virou tipo o Kaji Senpai, né? Pois é. Os caras podiam ter treinado os vídeos com Kaji Senpai no outro assim, né? Pois é interessante o que o Cassaro estava falando, porque a gente sentiu a mesma coisa ao receber as notas dos jurados. Eu também sou um dos jurados. Também dei muita nota fracionada e bendito seja a planilha de Excel, né? Que é mais fácil. Você põe lá, já faz a conta tudo certinho, não é tão difícil assim mais na hora de somar, né? Mas é... Os mangás ficaram muito, muito próximos uns dos outros. Foi difícil o julgamento, tanto para a gente dar nota, quanto depois na nota final, eles ficaram realmente bem, bem próximos uns dos outros. Que aconteceu um pouco diferente do ano passado. Isso eu achei bem legal, do primeiro para o segundo BMA. A gente viu uma clara evolução dos trabalhos enviados para a gente. A gente teve até um pouco menos de gente mandando, acho que uns 20 a menos, assim. No primeiro a gente chegou a 200, um pouquinho mais. Nesse a gente chegou a 183. Sempre falando de trabalhos válidos, tá?
Só que nesse ano a gente teve muito menos daqueles mangás que a gente olhava e falava, nossa, cara, aqui que o cara mandou isso, né? Ele ainda não sabe nem desenhar e tal. Apesar de ser bacana, acho que é, o concurso é aberto a todo mundo mandar e exatamente a incentivar a qualquer um tentar, né? Mas do primeiro pro segundo a gente viu que as pessoas se prepararam mais para mandar a sua história. Elas tentaram estudar, tentaram ver como fazer uma boa história para mandar. E isso resultou num julgamento muito mais difícil, nas histórias, as histórias muito mais próximas, com uma qualidade muito parecida, assim, o que foi muito legal pra gente. A gente achou muito bacana ter dificuldade em julgar no final, né? Como é que a gente tem? Tempo bem? Tamo bem? Tranquilo? Mais o que? Uns 10? Então não tanto assim, né? Então 10 minutos vai dar para cada um falar mais um pouquinho aí. Eu queria que vocês falassem como vocês enxergam o mercado de quadrinhos hoje em termos de oportunidade, né? O Marcelo falou até um pouquinho, assim, hoje muita gente publica de forma autoral. Eu acho até que a gente tem também muito mais editoras publicando quadrinhos nacionais, por mais que seja talvez para livraria, né? Eu queria saber como cada um de vocês enxerga as oportunidades que as pessoas têm hoje, desde o autoral até outras editoras publicando quadrinhos nacionais e o BMA, o concurso que a gente está fazendo. Sei lá, Marcelo, depois. Então, esses concursos são sempre muito bem-vindos, né, cara? Acho que é uma maneira de... Eu conheço mais o mercado norte-americano, né? Então lá eles têm um ou dois títulos ali que são voltados para descobrir talentos novos. Mas você testa o cara, diz que o cara consegue cumprir prazo, qualidade e tudo mais. Eu acho que esses concursos ajudam... Falar em fazer quadrinho é uma coisa, fazer quadrinhos é outra. Né? A hora que você senta mesmo para produzir, e faz o roteiro, começa a pensar nas questões de narrativa, tudo, e produção, conhecer a sua própria produção, quanto você consegue produzir, isso muda tudo, né? A visão que a gente tem de fazer quadrinhos. Né? Eu acho que essa coisa do concurso vem com essa visão de ter um profissionalismo, ter uma qualidade mínima, exigir da galera, puxar a galera, isso é importante. Fazer o cara se esforçar. A gente tem que ter uma coisa competitiva, é bom. Competitivo no sentido bacana da palavra, né? Não ficar uma coisa exagerada, louca, mas é a competição, você saber que você tem que cumprir um mínimo de qualidade ali no trabalho é importante. Assim. Então, acho que essa. Esses concursos, esse concurso de vocês é fundamental, assim, é onde você faz puxar o cara. Olha, você já tem uma publicação, o cara vai olhar a publicação, ele vai ver o nível, ele fala assim, olha, você vai estar concorrendo com isso aqui. Menos que isso não rola, sabe? Então melhora teu trampo aí, trabalha, senta, estuda e chega pelo menos nesse nível. Ou melhor, né? Sempre melhor. Pra cima, né? Fazer pra cima, né? Eu acho que esse é o lance. Você tem que, a galera tem que começar a levar a sério nesse sentido. Assim. Senão a gente não sai disso nunca. Boa. Rafael, a visão do cara começando, né? Então, como eu vejo hoje, quem tá se arriscando mesmo no quadrinho faz muito na raça, né? Trabalha mesmo por conta própria, e se arrisca muito também. E às vezes não ganha nada por isso, faz isso por prazer mesmo, por fazer, né? E é uma coisa que é meio complicado, porque o sonho das pessoas às vezes é viver disso, né? Por exemplo, eu gostaria muito de viver fazendo quadrinhos, mas eu vejo que é muito difícil. Então assim, a gente tem que viver uma vida dupla, né? Dedicar um tempo a uma profissão secundária e aos quadrinhos. E nesse passo a gente acaba até desistindo. Mas a gente tem que insistir e aproveitar essas oportunidades que a gente tem para mostrar o nosso trabalho, porque numa dessas a gente aparece com uma oportunidade e de repente a gente pode até viver disso, né? O que ele falou agora é muito importante. Quando você faz quadrinhos, primeiro eu acho que só faz quadrinhos quem ama quadrinhos. Quem ama quadrinhos de verdade não ia ser feliz fazendo
em outra coisa, porque para fazer quadrinhos você tem que largar quase todo o resto. A Erika Wano ficou 3, 4 anos da vida dela só desenhando o Vaga Avenger. Quantos volumes tiveram? Ela não sabe. Foram 42 capítulos encadernados, agora estão 4 volumes. Dá 4 livrões bonitos, tem que ler aqui, né? É... Ficou animal a edição. A Vaga Avenger definitiva, ficou lindão. Mas foram 4 anos que ela não saiu com os amigos, que ela não saiu para lugar nenhum, não foi no cinema.